Os três cemitérios de Pato Branco estão recebendo um número grande de visitantes. No Portal do Céu, no Cemitério do Bortote, e no cemitério municipal, a prefeitura anunciou um esquema especial de abertura dos portões para receber os visitantes por ocasião da data de finado. Havíamos é, anunciado inicialmente que não abriríamos no domingo, que estaríamos atendendo até sábado com todas as equipes, para essas limpezas que, que estão sendo feitas, né? e conforme já informado, Uh, no dia 27 encerrou as reformas, as, as obras, porque isso gera muito resíduo e aí cria todo um, um inconveniente. Então, somente as limpezas, alguma pintura leve aí, a gente está tolerando até sábado. E aí então as equipes estarão no domingo atendendo também. Né? Neste ano não haverá as tradicionais celebrações nos cemitérios, por causa da pandemia e das medidas de isolamento social. Na paróquia São Pedro Apóstolo, haverá várias celebrações durante o dia, destaca Frei Alex. Todas as nossas comunidades, nossas igrejas, abrirão suas portas, a fim de acolher os fiéis e assim celebrarmos a vida de quem já partiu. Na nossa igreja matriz, nós teremos cinco celebrações. Às 8 às 9h30, às 15 horas, às 18h e às 19h30. Várias celebrações, vários momentos, a fim de a gente evitar aglomeração e bem zelarmos pelo cuidado da vida de todas as pessoas. Relembrando, as celebrações serão na paróquia São Pedro, às 8, 9 30, 15 horas, 18 horas e 19h30. Na paróquia Nossa Senhora de Fátima, às 8 horas. E na paróquia Cristo Rei, também às oito horas.